demais. É louco. E eu de boa. Oh, de boa. Nossa, é louco. Tá mesmo. É muito bom. É que é tão rápido que não é nem tempo de dar medo. É. Né? Uhum. Né? É. Tá de boa? Uhum. É, muito rápido. Né? Quê? Tem mais uma. Não tem mais não. É não, falei, mais uma feita, né? Mais uma concluída com sucesso. Aê! Da hora. Puta que pariu. E aí, filho? Fui só curtindo. Hã? Fui só curtindo. How was it? It's okay. It's perfect. Nossa, animal. Alright, go ahead and relax if you guys want to take a ride.